E o corpo de Giuli Bastos Martins, de 15 anos, foi encontrado por volta das 3 horas da tarde na estrada de Novo Airão. Segundo a família, a última vez que o adolescente foi visto tinha sido ontem, quando saiu de casa para ir à escola. Ainda não se sabe as causas da morte. A polícia investiga o caso. Na tarde de hoje, 4 homens armados assaltaram uma empresa de ônibus na Redenção, zona centro-oeste da capital. Eles levaram toda a renda do dia, além de celulares dos funcionários. As imagens mostram o momento que os criminosos invadiram a empresa por volta das 3 da tarde. Eles entraram no momento em que o ônibus saía da garagem. Todos estavam armados. Segundo os funcionários, os assaltantes estavam em um Celta vermelho. 2 renderam e amarraram os trabalhadores e os outros entraram na tesouraria e levaram toda a renda. O quarteto também roubou pelo menos 10 celulares. Seu Elias foi uma das vítimas. Foi deitando, todo mundo deita. Aí já foi deitando, né? Celular tomando todo mundo e amarrando, aí tinha uma mão pra cima. Tava todos eles armados, Coberto, o que tava ali, tava tudo com só o olhinho de fora aqui. Encapuzado, todinho. Essa já é a segunda vez que a empresa foi assaltada. O caso foi registrado no 17º DIP. E a polícia prendeu o suspeito de matar um homem por vingança na zona leste da capital. O auxiliar de logística, Diogo Santos, nunca tinha pisado numa delegacia antes. Hoje, foi apresentado como suspeito de homicídio. Ele confessou o assassinato, mas também se disse vítima de Serlei Ramos. Em depoimento, Diogo disse que cometeu o crime porque tinha sido assaltado pela vítima na noite da última quarta-feira. Ontem pela manhã, ele passou pelo mesmo local e viu Serlei. Foi aí que decidiu fazer justiça com as próprias mãos. O acusado tentou pegar de volta um moletom que o suspeito havia roubado. O crime foi na Altaz Mirim, próximo à delegacia de homicídios e sequestros. O que causa estranheza é o fato dele querer fazer justiça pelas próprias mãos e não chamar a polícia, que está a 150 metros do local. Quer dizer, então, se tivesse chamado, certamente nós poderíamos fazer a abordagem, ter levado o cidadão até o 14º distrito, teria devolvido o moletom, enfim, teria resolvido a situação. Mas pouco antes do assassinato, Diogo disse que foi à delegacia denunciar o suspeito. Eu peguei e falei pro policial, ele tava com uma pistola na cintura. Olha, o cara me fez assim ontem, ele tá bem ali. Tem como você ir lá? Tem como você me ajudar? Vamos lá rapidinho, então me ajuda. Não, ele pegou, não, peraí que eu vou pegar a viatura, e olha. Enquanto o policial militar estava se preparando para pegar a viatura, para poder atendê-lo, quando foi até o encontro dele, já não estava mais. O auxiliar de logística usou esta barra de ferro para atingir Serlei, que já tinha passagem pela polícia por roubo. Diogo vai responder por homicídio qualificado por motivo fútil. A Justiça acatou o pedido do Ministério Público do Estado e suspendeu a venda de ingressos para Brasil e Colômbia por considerar os valores abusivos. Mas apesar da determinação, o movimento foi normal na bilheteria. A determinação judicial do Tribunal de Justiça do Amazonas começou a valer desde a noite de ontem, depois que o Ministério Público do Estado ingressou com a ação pedindo a redução do valor do ingresso em 60%. A venda de ingressos para Brasil e Colômbia foi suspensa até segunda-feira, data da audiência de conciliação entre o Ministério Público do Amazonas e a CBF. E caso a Confederação não cumpra com a decisão, pode levar multa diária que vai de 50 mil a 1 milhão de reais. Mas mesmo com a decisão judicial, a empresa parece não ter acatado a decisão. Até a tarde desta sexta-feira, as vendas estavam normais. Só que ela disse que ainda está rolando na justiça, ainda não foi concretizado nada. Aí vou aguardar, né? Porque não adianta comprar agora e de repente baixar o preço e ficar no prejuízo, não no prejuízo total, mas na demora do retorno. Eu queria ver se tinha reduzido, porque 300 reais para ver um jogo do Brasil, não tem condições de pagar 300 reais. O Ministério Público considera os preços dos ingressos abusivos, 260% mais caro com relação a outras capitais que já receberam jogos da seleção pelas eliminatórias, como Fortaleza, Recife e Salvador. Aqui em Manaus, os valores variam entre 120 e 350 reais. Nós estamos num mercado que é livre, tudo bem, entendemos isso, mas não significa que seja um mercado que possa admitir abusividade em preço de produtos e serviços. Então é nesse sentido que a gente entende que tenha que haver uma
redução. De acordo com o Ministério Público, por causa da decisão, a CBF pode até cancelar o confronto entre Brasil e Colômbia. O jogo é no dia 6 de setembro, na Arena da Amazônia, pelas eliminatórias da Copa do Mundo 2018. É uma medida que nós não estamos esperando que ocorra, né? Se vier a acontecer, nós vamos estudar realmente que caminhos nós podemos adotar, porque realmente seria uma retaliação, eu acho que muito grande, em relação ao estado do Amazonas, né? A justiça ainda determinou que seja colocada a numeração de assentos e ingressos no dia do jogo. A audiência de conciliação está marcada para a próxima segunda-feira no Fórum Ministro Enoque Reis. Um projeto social no Coroado, Zona Leste, tem ajudado a disciplinar e a tirar crianças da criminalidade e também das drogas por meio do jiu-jitsu. A iniciativa chegou também no interior e tem mudado a realidade de uma escola ribeirinha. Olhares inocentes. Garra de gente grande. Esses pequenos fazem parte do projeto Semente, no Coroado, Zona Leste da capital. A iniciativa busca tirar as crianças das ruas por meio do jiu-jitsu. Há 8 anos, os irmãos Christian e Marcos e o primo Abner começaram tudo em um terreno baldio. Em seguida, compraram uma lona e fizeram um tatame. O início de tudo foi muito difícil, até porque inserir um esporte em uma comunidade onde a ociosidade é muito grande, precisa primeiramente da permissão de Deus. Quando Deus ajuda, as crianças elas vão procurando, os pais também, porque você vê, as nossas comunidades hoje elas são carentes de uma área de lazer apropriada. Os anos se passaram e o projeto se desenvolveu. Há 2 anos, o Semente funciona neste galpão, com aulas para 60 crianças. Conversamos, se elas realmente querem se dedicar ao esporte, nós aceitamos toda criança. É bem-vindo no nosso projeto. Esta mãe, emocionada, nos conta que por causa do esporte, o desempenho do filho na escola e o comportamento em casa melhoraram muito. Tanto ajudando em casa, como pessoa, intelectualmente, na escola. O próprio filho reconhece o crescimento. Eu espero que eu melhore muito mais para que eu possa ganhar os campeonatos. E também espero que meus amigos evoluam treinando também. 6 horas eu venho aqui todo dia para treinar. Antigamente ficava lá em casa fazendo nada. A arte suave do jiu-jitsu foi semeada também no interior do estado. Há 3 meses, o projeto chegou no Careiro da Várzea. As aulas voluntárias são ministradas pelo Abner, que 3 vezes por semana vem ao município para trabalhar com crianças a partir dos 5 anos. Nós resolvemos encarar aqui esse projeto, levando para as crianças, tentar também levar o esporte, que é tão difícil você fazer um esporte hoje, principalmente no interior. E é aqui na quadra esportiva da Escola Estadual Coronel Fiuza que 40 crianças ribeirinhas têm praticado jiu-jitsu. Essa arte marcial tem ajudado a tirá-los das ruas e também das drogas. E o professor Leomar é a prova disso. Uns 3 meses que eu comecei a trabalhar em cima dessas duas crianças, eu consegui livrar eles dessas drogas. Com conversa, com trabalho, passava trabalho de escola, levava para a quadra comigo para conversar, interagia com ele totalmente. Esta mãe aprovou a iniciativa das aulas de jiu-jitsu na escola. Por vários fatores, e a questão da qualidade de vida, porque além do jiu-jitsu, ele também participa do projeto Sementinha, futebol de salão, né, futebol de campo, e ele está totalmente inteirado assim, dos projetos que são desenvolvidos através da ação social nesse município. A iniciativa já deu frutos. O Gessé já se prepara para disputar o primeiro campeonato. Está sendo muito boa. Estou aprendendo golpes, preparando. Eu acho que eu posso ir para um campeonato. Toda atividade esportiva, ela chama a atenção do aluno.
entendeu? Então, por ela chamar a atenção do aluno, isso desperta um grande interesse neles, né? E é regra da escola, né? O aluno, ele precisa estar bem na sala de aula para ele estar participando do projeto. Em Manaus e no Careiro, sementes da inclusão social e da oportunidade de uma vida melhor foram plantadas. E o jiu-jitsu é o aliado principal na transformação desses pequenos em grandes cidadãos. O Esporte é Vida. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Você pode rever as reportagens em nossa página no YouTube ou no portal Em Tempo. Também pode sugerir reportagens por meio do nosso número do WhatsApp. Um ótimo fim de semana para você. A gente volta a se encontrar amanhã às 6h15. Até lá!